Ele nos presenteou com esse dia. E não apenas isso, ele nos presenteou e nos ensinou a nos lembrarmos desse dia, a santificarmos esse dia para Ele. E é por Ele e é por amor a Ele que nós estamos aqui reunidos mais uma vez para engrandecer o nome do Todo-Poderoso. Para o Hashem, porque Ele, Ele é o amor. Que nós necessitamos. Ele é a luz que ilumina os nossos caminhos, nossos caminhos segundo os dele. Ele é aquele que completa a nossa vida, que traz sentido ao nosso viver, à nossa existência. E ele que nos ensina. Ele nos criou, Ele nos formou, Ele fez a nossa casa, Ele nos deu essa mansão que é o planeta Terra como presente e nos presenteou com esse dia para lembrarmos e santificarmos. Eu me chamo Kessia e nós estamos aqui no canal Teixeira Total para mais uma vez fazermos esse resumo da nossa porção, da porção da nossa semana. Né? Nós passamos seis dias. Contando nos dedos para chegar a esse momento e nos assentarmos aos pés do Eterno, para conhecermos mais e mais os seus caminhos. Passo a passo, né? estágio a estágio, Ele vai nos ensinando e vai nos moldando conforme a Sua vontade, segundo o seu querer. Isso é maravilhoso, porque o Criador, o Eterno, o Poderoso, o El Shaddai, ele sempre, sempre está conosco e nos ensina e nos abençoa com esse dia que é uma delícia. Gente, essa semana nós vamos é, continuar, porque desde ontem nós estamos com o nosso querido Moren, é, Daniel, né? Beijão, meu irmão, meu amigo, é, aprendendo sobre essa poção. E agora nós vamos nos juntar mais uma vez, agora comigo. A gente tentar fazer um pequeno resumo dessa porção para que mais uma vez a gente possa extrair o máximo que nós pudermos dessa porção desse estágio dessa semana para que nós poss possamos entrar na nova semana cheios, né? E, e com força e, e com coragem, como nosso pai Abraão que em estágio. A estágio que ele passou, ele aprendeu, ele se alimentou, ele alimentou a sua fé. E hoje, Abraão, o nosso avino, ele é considerado o pai da fé. Mas ele não começou como o pai da fé, né? A gente, desde a semana passada, nós já, nós já tivemos um pequeno espólio daquilo que seria a história desse patriarca, né? que hoje é considerado o pai da fé, mas quando nós entramos na história de Abraão, o eterno ele nos ensina que Abraão ele não começou como o pai da fé, ele não foi chamado sendo o pai da fé, mas Abraão a cada estágio que ele passou ele foi se tornando o pai da fé. Nós veremos que Abraão é o eterno chama de Ur e, gente, só para a gente começar a nossa porção sem perder tempo, porque ela é bem extensa, ela é grande, como a gente está vendo, né? Desde ontem aprendendo com o nosso querido Moré Daniel, e como ele bem falou, como por ser uma porção grande, não tem como a gente dar todos os assuntos, né? E é bem difícil a gente escolher aquilo que a gente vai passar, porque o desejo do coração é pegar toda a porção e passar e e agora eu nunca mais vou dizer que eu sou ruim de fazer resumo porque eu vi que até você dando a porção inteira é bem difícil você ter que você não conseguir passar tudo que você quer passar então vamos lá nosso querido Abraão nosso pai pai da fé ele foi chamado pelo eterno né e gente só para gente ter um contexto daquilo que para mim, na minha opinião, como disse o nosso querido é, Marcos Aurélio, e muito bem dito, para mim, na minha opinião também, esse foi o pedido que mais demonstrou fé em Abraham, de Abraão. Sabe por quê? Quando o Eterno ele pediu é, Isaac né, como um sacrifício a Abraão, Abraão, Avinu, ele conhecia o Eterno ele já sabia que era o Eterno ele já era o pai da fé mas quando o Eterno chama Abraham de um dos caldeus que já estava em Haram né com seu pai que havia falecido ele não conhecia o Eterno ele não sabia do poder do Eterno Abraham ele sai de Ur e vai para Haram e U é considerado, era considerado pela história, você entra na história, você vai ver isso, uma das cidades mais é, evoluídas da época. Ela era grande, essa cidade. Então, Abraão, ele, ele vivia em uma cidade grande e nessa cidade, se a gente for para a história, como eu falei, você vai ver que ali foi criado a roda, por exemplo, lá tinha salas de aula, né? Eles ensinavam as pessoas, de lá vem muitas coisas da matemática que a gente usa até os dias de hoje. Enfim, era para aquela época uma cidade grande. Então o eterno ele ele chega a Abraão e ele fala para Abraão sair de Ur, né? que já estava em Haram, mas para que ele saísse do meio da sua parentela, da casa do seu pai, que já estava morto, já não, já o pai dele já havia morrido. E perceba, o eterno só pede para Abraham sair da casa do seu pai quando o seu pai já não existe, porque muitas pessoas pegam essas passagens e, e, e usam é, como um, uma desculpa para abandonar os seus pais, abandonar a sua família, e não é isso que o Eterno ensina, de jeito nenhum, né? O Eterno sempre diz para nós honrarmos o nosso pai e a nossa mãe, e não foi diferente com o nosso pai Abraham. O Eterno espera o seu pai, o falecimento do seu pai, para aí sim dizer para ele sair da casa do seu pai. Né? da casa do seu pai é, não porque o seu pai não, não porque o seu pai estava lá e ele deveria sair do, de perto do seu pai mas o seu pai já não estava lá ou seja quando o eterno diz saia da casa do seu pai do meio da sua parentela lá, a gente teve um espólio disso na, no Shabat passado quando eu mostrei a vocês como que essas cidades eram né? com os seus milhões de deuses, porque Ur era assim: Abraão nasceu lá, Abraão cresceu lá, Abraão aprendeu a ler e escrever lá, né? Então, ele vivia nesse contexto, ele vivia nessa, nessa. Como é que eu vou falar? Nessa extensão de Babilônia, né? Onde os povos tinham muitos deuses, onde os povos. É, tinha poder queria poder queria riqueza já havia como a gente viu é, na, na, na torre de babel né como a gente viu com Nimrod quando tirou o descendente de Sem é, do seu lugar e lá construiu Nínive, né então ele não tirou ele ah, chegou lá ah, sai daqui não não foi assim ele chegou lá tirando ele à força como a gente vai ver que alguns reis fizeram em em Sodoma né então, é nesse contexto, é dessa cidade né, evoluída para a época, que o Eterno chama o nosso pai Abraão. E Abraão não pensa duas vezes, mesmo sem conhecer o poder do Eterno, mesmo sem conhecer o Eterno como ele conhecia quando ele ofer é, ofereceu né, Isaac ao Eterno ele apenas não matou ele. Mas ele ofereceu ele ao Eterno, ele foi ao lugar, ele deitou ele lá, e o Eterno é, impediu com que ele tirasse a vida dele, mas ele foi ofertado no, no altar ao Eterno. Né? Então, quando ele sai de Ur, quando ele sai do meio da sua parentela de Haram, é, ele não conhecia o Eterno. Então, na minha opinião, sim, esse foi o maior ato de fé que Abraham fez, porque, gente, se a gente for para a história e ver, né, que Ur, que Haram eram cidades grandes, é tipo assim, eu dizer para você que mora em Nova York, dizer assim para você, olha, eu quero que você saia de Nova York e vá direto para a selva amazônica, direto para uma aldeia indígena, era a mesma coisa. O Eterno estava tirando ele de um meio de uma sociedade evoluidíssima para a época e levando ele para uma terra desconhecida, onde Abraão não sabia e não conhecia. E falando isso, a gente vai começar a nossa porção. Vamos lá. Ler, leha. Saia por você, saia para você. Quando a gente viu. É, sobre as torres, né, sobre o zigurat, semana passada, a gente viu também que o Eterno, é, a gente viu que, que com esse zigurat veio as três ordens mundiais que, que regem as nações, que regem as pessoas. Então, o que, que o Eterno estava fazendo com Abraham? É como se, se ele estivesse dizendo: saia do meio dela, Abraham. Saia do meio dela, saia de Babilônia e vai para uma terra aonde eu te mostrarei. Ler, saia por você, é por sua causa, não é por minha causa, é por você. Quando você sai de Babilônia e deixa esse sistema, você está fazendo isso por você. Ler, saia por você. Vamos começar essa essa porção. Eu peço que você abra o seu coração, que o eterno fale conosco, que o eterno fale comigo, né? E que nós po possamos circuncidar o nosso coração para que o eterno preencha-o e sempre o nosso coração possa estar preenchido da palavra do eterno, para que nada possa nos desviar, nem para a direita e nem para a esquerda, mas que nós possamos permanecer. Firmes na, na palavra do Eterno, que é a nossa razão de viver. Vamos lá, gente, começar, tá bom? E disse Adonai para Avram: saia para você, de sua terra e da sua parentela, da casa de seu pai, e para a terra que te mostrarei, como eu já falei, né? A gente não vai repetir, e só lembrando que isso daqui é apenas um resumo de toda a porção. Claro que a gente não vai falar toda a porção, nem se eu quisesse. Não sou abradora de milagre, não tem como, mas nós vamos fazer aquilo que a gente puder e rapidão porque tem muita coisa para nós ver, tá bom? E farei de você por nação grande e te abençoarei e engrandecerei seu nome e será uma benção e será abençoado aquele que te abençoar. E quem te amaldiçoar será amaldiçoado. É a mesma coisa que ele disse a Israel. Aquele que te abençoar será abençoado. Aquele que te amaldiçoar será amaldiçoado. Então tenha muito cuidado quando você amaldiçoa Israel. E serão abençoados em você todas as famílias da terra. Se eu lembrar, eu vou falar por que todas as famílias da terra são abençoadas através de Abraão. Na verdade, eu vou falar logo, vai que eu esqueço, né? Foi de Abraão, gente. Foi de Abraão que veio Israel. É de Israel que vem a palavra do Eterno, os oráculos do Eterno, né? Então, todas as famílias da terra, é, do solo da terra, ele, eles conhecem o Eterno através de Abraão através de Israel. Então, não tem como não ser abençoado. Né? Através de Abraão, não tem como não ser abençoado, quando você conhece a palavra do Eterno. E partiu Abraão, como lhe disse o Eterno, e Lote foi com ele. Abraão tinha 75 anos quando saiu de Haram. Por isso que eu digo que o maior ato de fé de Abraham Avinu foi exatamente sair da casa dos seus pais, do meio da sua parentela. Abraham tinha 75 anos, gente. Ele não era um mocinho, ele não tinha 20 anos, não. Hum! E ele não era como, como Moshe, né? Ele não tinha aquele vigor que Moshe tinha, tanto que quando o Eterno disse que ele seria pai, né? Ele riu, a gente vai ver. Então, ele não tinha todo esse vigor. O Eterno deu vigor para ele depois, a gente vai ver isso, né? Mas ele não tinha né? aqui. Não, ele era um homem de setenta, um senhor de 75 anos que tinha uma vida boa, que era um príncipe de um povo, de uma casa, né? que era o patriarca de uma casa que tinha sua herança. Então, ele ouve o Eterno. E sai com a sua família. E, gente, eu pe... é, nós temos aqui é, como ilustração né um pequeno resumo é, dessas promessas. Vamos ver como é que é. Essa menorá, as sete promessas do Eterno para Avram. Essa menorá ela vai, deixa eu colocar aqui. Ela vai nos ilustrar perfeitamente essas sete bênçãos que o eterno promete a abraham. Porque com essa menorá nós conseguimos ver que cada bênção, que cada promessa dessa, ela se interliga, elas são juntas, né? Então, ela é perfeita para nós fazermos essa ilustração. O eterno, nós sabemos que a menorá, ela tem sete braços, né? E que sustenta os sete braços é o braço do meio, certo? Então vamos lá começar. A número um se interliga com a número sete. Veja só: farei de você nação grande, em você será bendita as famílias da terra. Tá vendo como isso se interliga? Porque ele é uma, ele será uma nação grande e todas as famílias da terra serão. Abençoadas por ele, né? Através dele. E aí, te abençoarei e amaldiçoarei quem te amaldiçoar. Por quê? Porque se você amaldiçoa alguém que já é abençoado por eterno, pelo eterno, você se torna maldito, porque o eterno quem abençoou. Você não tem como amaldiçoar algo ou alguém que o próprio eterno. Tenha abençoado. Se você fizer isso, você se torna uma maldição. Engrandecerei teu nome. Abençoarei quem te abençoar. Porque o nome dele é grande, feito pelo eterno. E ele é abençoado pelo eterno. Então, aqueles que abençoam a, a ele, né? Tornando o seu nome grande, esse será abençoado. Por quê? Porque ele é abençoado pelo eterno, certo, gente? Mas olha o que sustenta todas essas promessas é ele ser uma benção. Sabe que é muito engraçado? É que a maioria do, das pessoas, elas andam correndo atrás de benção. Tudo o que elas querem é benção. Tudo o que elas pensam é em benção, certo? Mas o Eterno não diz a Abraão, o pai da fé, eu vou te dar uma benção ou bênçãos, mas ele diz ser uma benção. Então, quando nós temos o Eterno e todas as suas promessas, nós não temos bênção, nós somos uma bênção. Porque, como disse Yeshua, dessas pedras eu suscito filhos a Abraão, né? E esses filhos de Abraão, eles. Tem todas essas promessas ligadas a ele, juntas com ele. É por isso que nós somos bênção também. Somos bênção. Não temos bênção, certo? É claro que nós temos bênção também. Mas o nosso objetivo maior não é ter, é ser. Vamos lá, Kadima, Kadima, vamos continuar. É, porque essa poção, ela é bem extensa. E a gente não tem tempo para ganhar. Gente, o sol tá batendo bonito no meu rosto. Deixa eu vir mais para cá, pra... que não tá dando não, viu? Esse sol no meu rosto tá bonito só hoje. Tá? O céu tá lindo e daqui a pouco a gente tá esperando o tal do eclipse. Vamos continuar aí, me perdi. <laughs> e toma, Abraão, sua mulher Sarai Ilote, e Lote e que é filho, né? Que é filho do seu irmão, que morreu, como a gente viu, morreu diante do seu pai, por isso ele sai de Ur e vai para Haram, né? E lá em Haram, o pai de Abraão morre também. E aí o Eterno finalmente chama esse homem que se tornará o pai da fé. É, e todas as pro propriedades que comprou as pessoas, né, as almas que fez em harã e saíram é, para caminharem até a terra de Canaã e entraram para a terra de Canaã. E atravessou Avraham na terra até o lugar Shechem, junto até o Carvalho de Moré. E o Cananinha, então, estava na terra. Então, nosso pai da fé, com 75 anos... Ele ouve a voz do Eterno, mesmo sem conhecer o Eterno, dando esse passo enorme de fé, né? Esse passo que mudaria a sua vida, que mudaria a vida dos seus descendentes. E agora o sol já está no meu rosto de novo. Deixa eu... ver. vou ficar rodando aqui, gente, até achar um lugar que o sol não fique no rosto. Ai, ai, ai. Vamos continuar. Então ele sai dessa terra dando esse grande passo de fé, né? Que não é todos que fazem isso. Imagina só, você sair da, da cidade onde você tem tudo é, do meio dos seus, né? E ir para um lugar que você não conhece. Sair de uma cidade grande e ir para uma aldeia indígena, onde não tem, onde você não conhece, onde não tem nada do que você conhecia antes esse foi verdadeiramente no nosso pai Abraão um, um passo enorme para que ele seja considerado o pai da fé vamos cabima, vamos continuar e aí Abraão chega à Terra e começa a atravessar a Terra e aí aparece o eterno Abraão e diz para sua semente darei esta Terra e o que é que Abraham faz logo em seguida? Ele constrói o primeiro altar para o Eterno, que apareceu para ele. Né? Abraham ele entra na, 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 na terra onde o Eterno disse a ele que ele fosse, e chega lá, ele ouve a voz do Eterno, o Eterno aparece a ele e ele constrói um altar. E assim começa o, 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 os estágios do nosso pai Abraham. Só, só lembrando, gente, que assim como todos nós, o nosso pai, o nosso Avraham, né? O pai da fé, assim como todos nós, Avraham também, teve os seus estágios de Teixuva. Avraham sai de Ur, passa pelo deserto e chega até Canaã. E em Canaã, ele é aquele homem que, se você for ver, pena que eu não tenho tempo para trazer isso, né? Não tem como. A porção já é muito grande, mas eu poderia trazer para vocês é, fotos é, é, de uma maquete que nos mostraria como seria Ur, a cidade onde ele nasceu, e Harama, a cidade onde ele estava. Era cidade grande, murada, né? Com, com Todos os benefícios que uma cidade grande para a época tinha. Então ele sai dessa terra e ele vai para este lugar. Abraão sai de, de casas para agora habitar em tendas. Né? Abraão sai do seu conforto de ser um príncipe de um povo, de ser um patriarca. Da sua casa, e agora Abraão vai para um lugar ser peregrino, né? Armando tendas sem um lugar fixo, acreditando na promessa do Eterno, acreditando naquilo que esse Deus que ele ainda não conhece aqui é o começo da, da do convívio, da, da relação de Abraão com, com o nosso. Eterno com o nosso Criador. Mas sabendo que Abraham, vino, ele não conhecia ainda o Eterno. Mas ele confiou no Eterno. Saindo de casas, né, de tijolos para habitar em tendas. Saindo de uma população que para a época era top da galáxia. Né, era internacional para habitar em tendas no meio de um povo. Como estrangeiro. Então, esse foi um passo de grande fé de alguém que ainda não conhecia o poder da mão do Todo-Poderoso. Ele, assim como nós, também passou por todos os estágios que ele deveria passar para aprender, para evoluir a sua fé e ser considerado pai da fé, um exemplo de fé para todos nós. O nosso avino, o nosso pai Abraão. E quando ele chega nessa terra, a primeira coisa que ele faz é construir um altar para esse Deus que ele ouviu, que ele ainda não conhecia. Ele acabou de entrar. Ele ouviu o Eterno lá em Harã com 75 anos. Ele acaba de entrar e começa a peregrinar na Terra, saindo de uma nação né, já formada com todas as suas regalias, com todas as suas facilidades, e passando a morar em tendas, como peregrino, como nômade. E sabe, gente, isso me leva a meditar que muitas vezes a gente se achega ao Eterno esperando bênção. Vezes, quando a gente se chega ao Eterno, nós achamos que por Ele estar conosco, nada nos faltará. Mas, assim como Abraham, quando ouve o Eterno que sai da sua é, regalia, da, do, do seu luxo, e vai para a terra de Canaã habitar tá em Tentas, né? nós não encontramos. É aquilo que a gente esperava, porque o que a gente quer não é ser bênção como foi e como é Abraão, avino O que a maioria do, da população do, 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 do ser humano quer é ter bênção e não ser essa bênção, né? Que o nosso pai Abraão é até os dias de hoje. E então ele prossegue dali para a montanha. Para a montanha do oriente para Beit el e armou a sua tenda. Aquele que vivia em casas de tijolos, porque o pessoal de Ur foi, foi aqueles que começaram a fazer os tijolos, é inventaram, né? Os tijolos queimados, aqueles que já tinham que, que a gente vê na construção das pirâmides de Faraó essa invenção. Se você for para a história e a arqueologia, ela vai te. mostrar... E essa invenção ela vem de Ur dos caldeus, eles quem aprimoraram isso, né? Então, esse homem sai dessas casas, né? Que para a época era luxuosa, abrir tá em tendas, é, ouvindo um chamado, o um chamado de um deus que ele ainda não conhece. quando nós entramos, no caminho de Teixuvar, iniciamos os nossos estágios, nós podemos dizer que também ainda não conhecemos. E nem se nós usarmos toda a nossa vida, gente, toda a nossa eternidade, nós seremos capazes de conhecer o Eterno como ele realmente é, porque ele é muito além da eternidade. Mas o que eu estou dizendo é. A construção de uma relação de confiança e fé nesse Deus. Porque a partir dos estágios que nós passamos, dos lugares que nós passamos, das situações que nós caminhamos, é que vai nos mostrar, é quem vai nos ensinar quem verdadeiramente o Eterno é na nossa vida. É quem vai nos mostrar o que ele é para nós. E o que nós representamos? Não para o Eterno, porque nós sabemos que para o Eterno nós representamos o amor, ele nos ama, mas para as outras pessoas, porque nós resplandecemos o rosto do Eterno para essas pessoas. Então esse homem, ele sai invocando o nome do Eterno nessa terra, nessa terra que, como o Eterno disse, seria da semente dele não dele. Porque ele viveria na terra como peregrino. Seria da semente dele e não dele. O passei sai demais. Deixa eu voltar. <laughs> vamos, Cadimo, vamos continuar. Para frente, para frente. E viajou Avram caminhando e viajando para o sul. Abraão ele, ele acaba de entrar na terra. Bote isso na mente. Ele sai de Haram, sai de Ur, foi para Haram com o pai, de lá o Eterno chama ele, ele chega em Canaã, faz um altar, o Eterno fala com ele e ele se desloca, vai para o sul. Por que será que ele foi para o sul logo, de imediato? No entanto, ali entrando, havia fome na terra, por isso ele desceu Abraão ao Egito. Para peregrinar ali, pois pesada era a fome na terra. Gente, quando nós iniciamos o nosso caminho de ter tudo parece desandar na nossa vida. Tudo parece que vem de encontro e, e parece um furacão na nossa vida. E quando a gente começa a andar em techuvar, a gente acha que a gente vai ter bênção. Porque é o que a gente pensa. Ah, agora eu estou fazendo a vontade do Eterno, vai ter bênção para mim. Gente, Abraham Avino sai do lugar de onde ele estava, com prosperidade, e entra na terra onde o Eterno mostrou para ele. Quando ele entra na terra, o que, que ele acha? Bênção? Um palácio enorme com muita riqueza, com muito gado, com muita, com muita riqueza? Não. Abraham encontra fome. E aí, o que é que Abraham faz? Esse homem que acaba de ouvir a voz do Todo-Poderoso e ainda não conhece o poder da sua mão. Pela primeira vez, depois que Abraham sai do seu lugar, ele não para e para ouvir o Eterno. O que, que ele vai fazer? Ele vai fazer aquilo que ele sempre faria. Ele vai cuidar da sua família, ele vai cuidar da sua casa. Ele é o patriarca daquela família. O que ele fez? Foi para o Egito, porque era assim que o povo fazia. Ia para um lugar onde tinha mais prosperidade, estivesse mais perto. E o Egito é muito perto do, do sul de Israel, de onde é, Abraham estava muito mais perto do que ele voltar para Ur, do que ele voltar para Haram. Então ele vai para o Egito. né? Ele não ora ao Eterno, ele não pergunta ao Eterno, mas ele faz aquilo que, como patriarca da família, deveria, ele acharia que devia fazer. Ele não busca o Eterno, mas ele faz aquilo que ele que ele fez, que ele faria como um patriarca. Então, às vezes, quando nós chegamos no nosso caminho de Teixeuwá, assim como o nosso pai Abraham, tá vendo, gente, como ele é exatamente como nós. Abraham Avino é um homem como nós. Você também, depois de passar pelos teus caminhos, que você deve passar, pode ser considerado também um pai da fé. Pode não ser considerado pelas nações, mas você pode ser considerado pelos seus, por aqueles que estão próximos a você. Abraão é um exemplo para nós. Quando entramos no caminho de ter nós não encontramos bênção, nós seremos bênção. Nós encontraremos dificuldades para aprimorar a nossa fé. Para fazer com que a nossa fé no Criador se eleve. Muitas vezes, como Abraão, nós acertaremos. Muitas vezes, como Abraão, nós erraremos. Nós cairemos. Mas, como Abraão, nós não devemos permanecer no chão. Nós temos que nos levantar e procurar a face do Eterno. Abraão chegou no lugar viu a fome e o que que ele fez se mandou pro Egito só que aí Abraão sendo um homem muito né, inteligente porque ele vem de ouro né uma cidade elevada para para época dele ele veio da capital ele não é índio do mato <laughs> ai, ai. Abraão pensa e aconteceu que se ao se aproximar do para entrar no Egito ele fala: pra Sarai, sua mulher. Veja, eu rogo. Eu sei que és uma mulher de bela aparência, né? Mano, é, Abraão era um homem de sorte, viu? Porque Sarai deveria ser uma mulher muito bonita, muito bonita. E Abraão sabia disso que ele não era cego, né? <laughs> Quando olharem para você os egípcios vão dizer: essa mulher, esta é a mulher dele, e me matarão e, fico, e você ficará viva. Por que que Abraão falou isso? Hoje já não tem mais isso. Hoje já não se respeita mais a família. Hoje já não se respeita mais a mulher do próximo. Hoje já não se respeita mais a família. Mas naquela época, até os povos bárbaros tinham respeito pela mulher do próximo. Eles não poderiam, se a mulher fosse casada, tomá-la para si. Mas se ela fosse viúva, aí eles poderiam pegar. Porque a mulher viúva ela pode casar de novo, né? Até na Torá é assim. Ela pode casar de novo, ela tá livre para casar de novo. Então o que que Abraão pensou? Rapaz, a mulher é bonita mesmo. Quando eu entrar lá, vou olhar pra ela e vou me matar, mano. Pra ficar com ela. E aí ele fala pra Sarai mentir, dizendo que ele é irmão dela. Mas gente, só lembrando, Abraão acabara de ouvir o Eterno. Avraham acabara de entrar na terra onde o Eterno lhe mostrou. Avraham acabara de conhecer os caminhos do Eterno. Ele está passando pelos seus estágios de techuvar para se tornar um pai da fé. Para se tornar o pai da fé. Nós erramos também. Porque que nós erramos, porque nós não conhecemos o poder de Deus, a sua palavra, o poder da palavra dele, de que quando ele fala, ele cumpre. Por isso nós erramos, porque não conhecemos a sua palavra. Vamos dizer que Abraão aqui, ele estava iniciando o seu estágio de Techuvah, e assim como todos aqueles que ao iniciar o estágio de Techuvah erram, Abraão não é. Um santo de se colocar no pedestal que ele não vai errar. Não. Abraão é um ser humano com falhas, com erros e acertos como qualquer um ser humano. Abraão mente. Abraão mentiu. Ninguém pode, ah, mas ela era irmã dele. Ela era mulher dele. Aí a Abra... ah, ela era. Ela era irmã porque... Não, ela era mulher. Abraão mentiu. Abraão estava começando a sua techuva. Ele ainda não conhecia o poder da mão do Eterno em cumprir aquilo que o Eterno prometeu. Ele estava iniciando seus estágios para conhecer o Eterno e se tornar o pai da fé. Ele mente. E essa mentira trará consequências muito graves para sua vida. Lima? vamos continuar? Eu li? Ah, não, não li. E aí parece até que Abraão fez uma uma profecia, né? Mas não, é porque Abraão já conhecia o povo, os povos, o ser humano, né? Olha só o que, é que acontece, exatamente aquilo que Abraham disse, né? E aconteceu que quando se aproximou no, no Egito... Não, desculpa, a gente já tá é, Ainda tá aqui, vamos continuar. Aqui. É, e aí Abraham vai dizer para ela dizer que é irmã dela, dele, né? Para que o povo... Para que ele ache graça aos olhos do povo... E, e o povo não mate ela. Ele, desculpa. E aí sim, no verso 14, vai acontecer aquilo que Abraão premeditou. Todo mundo ia dizer, né? ah, ele está premeditando. Não, Abraão conhecia, meu amigo. O, o, o povo, ele não estava profetizando, ele não estava mal dizendo, ele conhecia. Ele sabia que aquilo ia acontecer. Né? Talvez quem sabe não aconteceria de eles matar ele? Mas Abraão era um homem é, culto, era um homem estudado, era um homem da capital. Ele sabia muito bem que isso poderia acontecer. E assim como, é, não estou é, aqui falando, é, como é que fala, é, dando desculpas para a mentira de Abraão, mas assim como, como Davi, Meler Davi. É, é, fingiu que era doido para não morrer. Abraão aqui está mentindo para não perder a sua vida. Né? E aí aconteceu que os egípcios olharam para ela, porque a mulher era bonita demais, né? e falaram para Faraó. Né? E realmente eles foram bondosos por causa de Sara. Eles foram bondosos com Abraham. E deu, ele deu, né? Ovelhas, gado, jumenta, escravos e escravas, é, jumentas e camelos. Só um minutinho. É, e aí, gente, o que, é que vai acontecer? Farau toma Sara como mulher. Mas o Eterno, que não falou nada, que a gente não ouve nada, ele não intervém. Ele lança pragas né, no Egito. E não, as pragas não começaram no Egito com Moxé. Não, já vem lá desde Abraão. É. Houve praga no Egito. E aí, o que, que acontece? O faraó descobre que. Isso é por causa de Sara. Aí ele chama Abraham e fala: "Gente, eu tô fazendo um resumo muito, né, resumido, porque a porção é grande e são muitos assuntos. Porque disse ela é minha irmã? E tomei para mim por mulher e agora eis tua mulher, pega aí e vai, te manda, que nem de lá em Manaus, lá, lá no Amazonas. Pega o beco. Pega a tua mulher e pega o beco. Gente, olha só. O quanto o eterno é bondoso com Abraão, com Abraham. Nós estamos falando de um dos homens mais poderosos da terra naquela época, o Faraó. O faraó poderia muito bem matar Abraão e dizer: pronto, acabou, agora ela é viúva, entendeu? Agora pronto, acabou a praga, não tem, não tem mais pecado aqui. Porque agora ela não tem, não tem o irmão dela, mas o irmão dela tá lá, que é Ló, né? Mas agora ela tá viúva. Mas não, ele não matou Abraham. Ele devolve a mulher de Abraham. Não toma os presentes que ele deu, né? O dote que ele deu, não toma. E ele ordena é, sobre... É, e ordenou o faraó sobre ele, Abraão, é, aos homens que lhes enviassem embora. Ou seja, ele pegou Abraão e mandou os seus soldados, os seus serventes, expulsar Abraão da, da, da terra. Né? Então, o Eterno, de uma forma ou de outra, na Techuvah de Abraão, no erro de Abraão, o Eterno intervém o faraó não mata Abraham, mas ele sai vivo dessa mentira. Assim como Meler, Davi, saiu vivo da mentira dele, se fingindo de doido para não morrer. Né? Então, ele disse que a sua mulher era sua irmã, com medo de morrer. E o Eterno, que sonda os corações, sabe de todas as coisas. E interviu. E, além de tudo, devolveu sua mulher para ele e ele saiu com muita riqueza. Essa riqueza vai trazer muitos problemas para Abraham, né? Porque a gente vai ver que essa riqueza se tornou muito pesada para Abraham. Vamos continuar. Eu quero mostrar a vocês os pilares que separam a família dentro da história de Abraham. Vamos lá? Vamos correr, gente, porque <laughs> Porque senão não dá tempo. Eu vou falar até onde a gente conseguir, tá bom? Eu preparei tudo aqui, mas se a gente não conseguir dar tudo, eu vou até onde a gente conseguir para a gente não passar o tempo, tá? E então é, ele pega a sua esposa, sai do Egito e vai para o sul de novo, junto com Ló. E aqui no verso 2, vai dizer que Avraham ficou muito pesado. Isso significa que ele ficou muito rico. No gado, na prata e no ouro. Abraham já tinha posses, a gente viu que ele saiu de Ur, né? Ele já tinha posses, mas agora ele fica muito pesado, ou seja, ele fica muito rico. A sua riqueza, as suas posses aumentaram, de tal ponto que ele fica muito pesado, que ele fica muito rico. E caminhou por seus estágios, né? Nas suas jornadas até o Negev o Sul e foi para Betel o lugar que ele havia é, amado a sua tenda no início vamos continuar que é para a gente dar tempo para o lugar do altar que fizera ali primeiramente e aí o que que faz agora finalmente Abraão de novo ele invoca o nome do eterno e aí vem o verso 5. E Lot, que caminhava com Abraham, havia rebanhos e vacas e tendas. Antes a gente não viu que Lot tinha posses. Agora, nesse verso 5, depois. Tô se cola, gente. Depois do, dos presentes de Faraó, do dote de Faraó para Abraham, agora Lot também tem. Né? Então, o que que isso aqui me mostra? Muitas pessoas dizem que Abraham ficou com tudo, que não sei o que, que não sei o que. Isso aqui só me mostra, gente, que Abraham, ele também deu partes desse, desses presentes a Ló. Ele repartiu com o seu sobrinho, né? Mas olha o que que acontece. O problema da riqueza é isso daqui, ó. E não sustentariam eles a terra ao habitarem juntos, pois havia muitas riquezas e não poderiam se assentar juntos. É problema você ser rico? Claro que não. Mas qual é o problema em ter riqueza? É você plantar essa riqueza no seu coração, fazendo ela maior do que o que ela é. É carregando ela com um peso maior do que o que ela tem na sua vida. É fazer ela pesada na sua vida ao ponto de ela ser, na balança, maior do que qualquer coisa na sua vida: maior do que a sua família, maior do que a sua amizade, maior do que os seus familiares, maior do que o seu caráter. O problema desse pilar de Nilode, a riqueza, o poder que vem com a riqueza, é isso. Você não suportar carregar o peso que ela traz para você. E com isso, olha só: e disse Abraão para Lot: Não, eu rogo haja discussão entre mim e você aí você lendo isso aqui opa abraão agora está dizendo que não pode ter é, discussão entre eles que maravilha né não pode haver discussão na família por nada nesse mundo mas olha o que que abraão continua dizendo e entre os meus pastores e os seus pastores pois homens irmãos irmãos somos nós nós lendo esse verso aqui, a gente diz, é, Abraão está certíssimo, né? Nós não podemos deixar com que a riqueza pese, pese tanto em nosso coração que a gente tenha que discutir com a nossa família, ou seja lá com quem for, por causa dela. Mas, olha o que Abraão diz: isso não sai da boca de Lot, isso sai da boca de Abraão. Não está toda a terra diante de tua face? Separe-se, eu rogo da minha face. Ou seja, te manda, pega o beco, vai embora. Se você for para a esquerda, eu irei para a direita. Se você for para a direita, eu vou para a esquerda. Ou seja, eu não quero te ver. Esse é o mal da riqueza no ser humano ele torna uma pessoa. Como Abraham até, né? como Lot até, que sempre esteve do lado do seu tio. Nem a, a, nem a facilidade de uma vida numa cidade grande foi suficiente para é, separar eles dois. Ló sempre esteve do lado do seu tio. O seu tio sempre esteve do seu lado. Mas agora. Por causa do peso da riqueza, eles vão se separar. Isso sai da boca de Abraão. Mas, gente, nos estágios de Abraão, nós veremos que ele se arrependeu amargamente disso aqui. Se arrependeu tanto que ele não pensou duas vezes um homem pacato, um homem da cidade, né? um homem manso, não pensou duas vezes em lutar contra cinco reis. Tudo que Abraão queria. Depois disso daqui, depois dele pensar, depois dele meditar, depois dele ruminar nas palavras que ele falou, essas palavras aqui, para o seu sobrinho e ver e reconhecer o seu erro, ele não mede esforços para resgatar o seu filho. E Lot levantou os olhos e viu toda a planície do bem que era bem irrigada, antes do eterno destruir. Sedom e a como era é, e era como era, né? Podia se comparar como o eu, o jardim do eterno, né? Como a terra do Egito em direção a Tisuar. A gente sabe, o Egito, né? Sempre foi um lugar muito bonito. Muita riqueza, por quê? Porque tinha o Nilo, tinha o rio, que, que gava o lugar. Então, Ló olha e ele vê as planícies, né? Aqui, e ele é como se fosse o jardim do eterno uma, uma terra linda, maravilhosa, né? E aí ele escolhe esse lugar. Mas, gente. Eu peço para vocês que vejam, né, que analisem e me digam se os três pilares de Nirod não é o que mais separa família, amigos e povos. É ou não é? A religião, o governo e a riqueza. E a gente vê que nem Abraham vindo escapou. Muita gente se aparta por causa de política, muita gente se aparta por causa de riqueza, muita gente se aparta por causa de religião. Esses três pilares é o que mais destrói famílias, é o que mais destrói nações. É o que mais destrói o ser humano. Mas, como o nosso pai Abraham, nós não devemos ficar no chão, caídos por causa disso. Né? Vamos lá, continuar. E aí, Ló, ele, ele escolhe aquelas planícies né? e mora lá com Sodoma, é, no lugar onde pareceu bem aos seus olhos. E aí mais uma vez o eterno ele aparece a Abraão para consolar Abraão, né? Depois da separação ele fala: ergue os teus olhos e veja é, deste lugar, desde o lugar que tu estás ali, é, o norte e o sul, o leste e o oeste, pois toda a terra que tu vês darei para você e para a sua semente para sempre. Então o eterno ele sempre Aparece nas horas tristes de, de Abraham para consolá-lo. E aí ele fala que ele vai estabelecer a semente dele como o pó da terra. Né? Se alguém puder enumerar o pó da terra, é, é, poderá enumerar a, a descendência, a semente de, de Abraham. Vamos continuar. E aconteceu, né agora a gente vai ter é a primeira menção na Bíblia de uma guerra, né? Nos dias de Amfahel, rei de Sinar, lembra dele? A gente falou dele na semana passada. É, ele se juntou com esses outros reis que a gente não vai estar para ganhar tempo. E aí eles se juntam esses esses cinco reis e vão para onde? Eles lutaram em conjunto contra Bera, rede Sodoma. Onde de Sedom, onde estava quem? Ló. Isso aí. Ló, ele escolheu aquilo que os olhos dele disseram para ele que era bom. Mas nem sempre, e quase todas as vezes. 100% os nossos olhos vão dizer aquilo que realmente é bom. Quase 100% das vezes os nossos olhos nos enganam, né? É, quer um exemplo bom? Os nossos olhos vão passando numa loja e vê algo que você talvez não precise, mas os teus olhos gostaram. E aí você compra aquilo no teu cartão, você não tem nem dinheiro. Você compra aquilo no teu cartão e às vezes passa meses e pior de tudo é que você antes de comprar você não vai analisar você já compra logo e muitas vezes você passa meses anos às vezes até décadas de, devendo por, por algo que o teu olho te enganou assim Eló, é ele olha para aquelas planícies e vê o jardim do eterno e vê a maravilha do Egito aonde ele teve né e aí, ele escolhe aquele lugar. Mas aquele lugar, o que é que trouxe? Trouxe guerra. Ló foi para um lugar que na vista dele havia prosperidade, mas que na verdade só trouxe para ele morte, destruição e guerra. A gente vê aqui a primeira menção de guerra. E pegaram todos os bens, né? E foram embora. E tomaram também Ló. Os seus bens, seus filhos, né? Aliás, desculpa, não fala dos seus filhos, fala Lote e seus bens, né? É filho do irmão de Abraão e foi embora e, e ele habitava em Sedom. Vamos lá. Depois da separação, né? Ele é sequestrado, é levado. E veio daquela confusão todo um fugitivo que conseguiu escapar, né? E contou para Abraão hebreu. Primeira vez que a gente vê Abraão chamado de hebreu, né? E ele habitava nos cavalhares de Manre. O Emorri era irmão de Escol e irmão de Ané. E eles eram os donos de uma aliança com Abraão. Isso é muito importante. E ouviu Abraham seu irmão, que seu irmão foi levado cativo e o que é que ele faz? Abraham pensa: essa é a oportunidade que eu tenho de quê? De fazer com que o meu sobrinho volte para casa. E aí, o que, é que que Abraham faz? Ele pega os seus homens, nascidos na sua casa, 318, e os e perseguiram até Dan. Tem gente que fica dizendo, ah, mas Abraão tinha 318 homens na sua casa? Gente, se ele não tinha, olha daqui de da onde saiu o que, o que deveria é, completar esses 318. Não é à toa que a Torá ela mostra que ele tinha aliança com esses povos aqui, né? Então, esses povos aqui. Ela, ela não tem tempo para isso mas eu vou falar rapidão quando você faz aliança com o povo aquele povo se torna o teu povo né então quando você tem uma guerra aquele povo ele vai lutar por ti porque ele tem uma aliança contigo entendeu então da onde saiu esses homens abraão não tinha guerreiro não ele tinha família né ele tinha servos para servi-lo. Mas a partir do momento que que Abraão entra na Terra de Canaã, ele faz aliança com esses povos para quê? Para ele continuar vivo ali, porque como a gente já viu desde a Torre de Babel, né? Desde Babel, desde Nimrod, na verdade, já tem esse tipo de coisa. Povos vêm de todos os lugares e saem expulsando e matando e levando os povos para fazer escravo. Né? então, Abraão sabia disso, como eu falei, ele era um homem entendido, e ele faz aliança com esses povos, e eu tenho quase certeza de que esses homens saíram daí, e aí ele vai até Adã, né? que é exatamente esse lugar que eu tive o prazer enorme de estar lá, né? é, é, uma, é um lugar que você realmente vê e sente a presença do Eterno, e você pisar aí, sabendo que o nosso pai... Abraham já pisou aí é uma emoção muito grande, gente. E aí ele arma uma tática e aí de noite ele golpeia aqueles homens, né? E o que é que ele faz? Ele resgata o seu sobrinho. E não apenas o seu sobrinho, mas todos os seus bens e os bens daqueles reinos que foram saqueados por esses reis, né? Um homem que não era é, guerreiro chega lá e guerreia. Por quê? Porque ele pensa, agora eu tenho chance de é, é, consertar aquilo que eu fiz lá no passado. Quando eu disse pro meu sobrinho, se tu for para direita, eu vou para esquerda, se tu for para esquerda, eu vou para direita. Eu tenho chance. E eu vejo isso pelas palavras que Adonai fala para Abraham depois, e pelas palavras que Abraham fala a, ao Eterno. E aí sai! Gente, eu tô fazendo um resumo, porque essa porção, muito resumido, porque essa porção ela é muito grande, então não vai dar tempo da gente ver. Então vamos só passar por ela, tá bom? E trazer o máximo de, de ensinamento que a gente puder. Para nossa vida, aprendendo com os estágios do nosso pai Abraão, do pai da fé, daquele que começou do zero, saindo da Babilônia, do meio da, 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 de vários deuses e da idolatria, do poder, da religião e indo para um lugar que o Eterno disse para ele, e chegando lá ele encontra fome, e a partir daí ele começa os seus estágios para conhecer o Eterno e se tornar o pai da fé, né? Então vamos continuar. E aí ele depois de resgatar o seu sobrinho, vem os reis de encontro dele, né? E aí é a primeira vez que a gente ouve falar de desse rei Melchizedek, que não tem nem se a gente quisesse é tempo e a gente falar mais sobre ele, né? Mas eu tenho certeza que se você olhar nos vídeos é, anteriores, é, os professores vão falar mais detalhadamente sobre ele, tá bom? Vamos só passar, a gente, não vai entrar... Aqui a gente tá só olhando o mapa por cima, nós não estamos mergulhando não, tá bom? E aí vem esse rei Melquisedeque, que é um sacerdote de Elion, do Elohim Altíssimo, do, do rei... Do, do Eterno, do Criador, e ele vem ao encontro de Abraham com vinho e pão, e Abraham dá a ele 10% de todo de tudo aquilo que ele tinha é, tomado de volta. Aí a gente vê né, a, que a, a, o, o, o ensino da décima parte já havia também com o nosso querido pai, Avinu. E aí Melquisedeque, ele vai abençoar, é, deixa eu só ver aqui, ele vai abençoar é, o nosso pai Abraham, vamos continuar. E aí o rei de Sedon chega a Abraham e fala para Abraham, dê-me as almas e as riquezas pegue para você, aí o que que Abraham vai falar? E disse Abraham ao rei de Cedão. Levanto a minha mão para o eterno El-Eliom, Elohim Altíssimo, possuidor dos céus e da terra, nem mesmo um fio de correio de, de sandália, pegarei de tudo que você possui, para não dizer que você enriqueceu Abraham. E aí Abraham vai dizer que ele é, é, somente aquilo que os guerreiros que estavam com ele deveriam ter porque foram lutar porque era assim naquela época os guerreiros que lutavam eles iam lutar a guerra para quê para ele ganhar é, para saquear aquela cidade e ficar com parte de, dessas dessas coisas que ele saquearam entendeu então esses homens teriam que ter a sua parte porque eles arriscaram a sua vida lutando né e, gente, aqui eu vejo a texuvá de Abraham. O, o, o não o início, a continuação da sua texuvá. Porque aqui Abraham rejeita a riqueza. Ele já viu todo o mal que a riqueza trouxe para sua vida. E ele sai para resgatar o seu, o seu sobrinho. Não apenas resgatar o seu sobrinho da mão daqueles que o levaram, daqueles que, que o sequestraram, mas ele queria resgatar a sua família. Porém, não aconteceu isso. Não aconteceu isso. E aí, depois que Abraham mostra a sua techuva, o que, é que vai acontecer? Adonai vai prometer tão sonhado filho Abraão. Vamos lá, vê isso daí. Após estas palavras, tá vendo aí? Veio a palavra do eterno para Abraão em uma visão dizendo: não temas Abraão, eu sou um escudo para você. Sua recompensa será muito grande. Gente, Abraão. Lutou contra cinco reis. Abraão era apenas um patriarca, ele não era um rei, ele não tinha um reino, ele não tinha um exército. Né? Ali apostos para proteger ele de nada. Então, logicamente, que depois de ele ter arriscado a sua vida para buscar, para resgatar o seu sobrinho com a esperança de ter a sua família. Resgatada, de ter a sua família mais uma vez reunida e não aconteceu isso, logicamente ele ficou com medo. Ele ficou com medo desses reis se juntarem e virem até ele e fazer mal a ele. Mas aí Adonai o Eterno, mais uma vez, ele aparece a Abraão nos seus momentos mais difíceis. Veja se não é a mesma coisa conosco. No nosso caminho de techuvar, nos nossos momentos mais difíceis, ele vem e ele traz refrigério para nossa angústia, nossos medos, para nossa ansiedade, para tudo aquilo que traz o. Ser... Tem gente que diz, ah, a gente não pode ter medo, como não? Abraão estava com medo aqui, minha gente. E, e como não pode ter medo se o, o, o Meler, Davi, o, um dos maiores guerreiros de Israel, com medo de morrer, mentiu que estava doido? É do ser humano ter medo. E é do eterno fortalecer o ser humano. E aí ele aparece a Abraão e diz: Eu sou o teu escudo, é eu que te protejo, Abraão. É eu que te protejo e a sua sem recompensa será grande. E olha só, o que é que me mostra o intento do coração de Abraão quando ele sai para resgatar o seu sobrinho? O, o que me faz pensar que ele foi com o intuito de trazer ele para casa de novo é esse verso 2 aqui, olha. E disse: Abraão, Adonai eterno, o que darás para mim? E, e eu caminho sem filhos, despido. E um, um filho herdeiro da minha casa será ele, é, de, Damas, é, de Damasco, Eliezer. Ou seja, como é que o Senhor vai me dar recompensa? Para que, que eu quero recompensa se eu não tenho para quem deixar? Se a minha recompensa vai, vai ficar para alguém nascido na minha casa. Nem para lá eu não posso dar mais a minha recompensa porque ele saiu e ele não volta mais. Eu fui lá resgatar tá ele. Nem isso fez com que ele voltasse para minha casa. Para que que eu quero a recompensa, eterna? Até chuva. Do nosso querido pai da fé. Até chuva. E a tristeza dele em não ter ninguém. Vamos lá gente, Cadima, vamos para frente, vamos continuar. E aí o eterno pega Abraham e aí diz para Abraham, sai, Abraham. sai, sai, sai lá, sai lá fora, sai lá fora. Isso era de noite. Por que que era de noite? Porque se não fosse de noite, o eterno não ia pedir para Abraão sair da tenda dele. Aí lá fora, olha, as estrelas, não tem como ver a estrela de dia, não. Né? Aí Abraham, o Eterno diz, saia para fora. Saia lá fora, saia da tenda, saia, homem de Deus. Olha, olha como é que o Eterno fala aqui. Ó. Olhe, rogo. <laughs> ah, o Deus Todo-Poderoso rogando para os céus. E conte as estrelas, se você puder. Ele já havia dito que Abraham seria... Teria sua semente como pó da terra. Agora. É, conte as estrelas, se puder contá-las. E disse para ele: Assim será a tua semente. E. E. Acreditou Abraham, e isso foi-lhe creditado como cá Como a oferta. Né? Como, como a tecedaká. Mas olha aqui. O motivo dessa promessa, se você contar de 10 em 10 letras, você vai ter a palavra arravar. Amor. O Eterno por amor a esse homem que está caminhando na sua texuvar, ele promete por amor a ele que a sua semente seria tantos quanto o pó da terra. Tantos quanto as estrelas do céu. Então, o que, que acontece? Então ele disse: Só Adonai que tirou você de Udo do, do, dos caixinhos, para dar a você esta terra como posse. E aí, é, Abraão responde: Adonai, Elohim, como, como eu posso saber que eu a possuirei? Ele lhe respondeu: Traga-me uma vaca de três anos, uma cabra, um carneiro, um carneiro e, e uma pomba e um pombinho de três anos, né? Todos os animais teria que ter três anos. E aí, Abraão, o que é que acontece? Ele traz todos esses animais. A gente não vai poder ler todo o texto, né? já está bem avançado na hora, mas já estamos quase terminando. Ele traz todos esses animais e aí ele vai fazer a aliança com o eterno das partes repartidas, né? Dos animais repartidos. Como é essa aliança? Ele corta os animais no meio e vai falar que ele não cortou apenas os pássaros, né? E aí ele coloca essa, esses animais um na frente do outro. Né? A, a aliança era mais ou menos assim eles para fazer uma aliança de sangue que passava pelas partes dos animais eles cortavam esses animais e eles passavam né entre essas partes dos dois né e dizia assim é se eu quebrar essa aliança passando entre os cadáveres dos animais se eu quebrar essas alianças que aconteça comigo, Aquilo que aconteceu com esses animais então é esse tipo de aliança que a vai fazer com, com o nosso pai Abraão. vamos continuar e aí gente ao pôr do sol o eterno vem no né, no entardecer e aí ele vai falar para Abra Abraham Adonai disse a Abraham saiba disso com certeza seus descendentes serão estrangeiros em uma terra que não lhes pertence. Eles se tornarão escravos e oprimidos ali durante 400 anos. Eu, porém, julgarei também a nação que os escravizou posteriormente. Eles sairão de lá com muitas posses. Assim como Abraão, né, os seus descendentes, por causa da fome, também irão ao Egito. Mas diferente de Abraão, eles não saíram de lá, eles ficaram lá por 400 anos, assim diz o Eterno. Né? Só que esses 400 anos, nós vemos que eles começam a contar já da saída de Abraão de Ud dos Caldeus. Né? E aí ele fala para Abraão que ele se unirá aos seus ancestrais em paz e será sepultado em idade avançada ou seja. Agora Abraham sabe que ele não vai morrer enquanto ele não estiver bem gagazinho. Bem veinho. E aí o Eterno fala que apenas na quarta geração, os descendentes dele voltará para lá. Porque então a punição do Emorri estará pronta. Né? Eles, eles vão estar prontos para receber aquilo que eles deveriam receber. E aí, depois do pôr do sol, o... quando as trevas as espécies aparecem, né? depois da luta de Abraão com, com as aves de rapina, porque a nossa, a nossa aliança com o eterno, quando nós entramos na né? aliança com o eterno, sempre tem as aves de rapina para lutar contra nós, contra a nossa aliança. né? Mas nós devemos ser fortes e corajosos e lutarmos por isso. Por quê? Porque aí vem o Eterno e ele passa sozinho entre essas partes, né? E aonde era que estava Abraão? Estava dormindo, homem. É. Então, nesse dia, Adonai estabelece a aliança com Abraão. Desta terra, seus descendentes, desde o vale do Vadi do Egito até o grande rio Eufrates. E aí, gente, depois de Abraham ter vivido 10 anos na terra de Canaã, a sua mulher tem uma ideia brilhante, já que ela ainda não teve filho, já tem 10 anos da promessa e nada. Né? Aí o que, é que ela vai pensar? Abraham, da, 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 daquela, daqueles presentes, né, do, do, do dote, veio a minha serva, a Hagã, aqui, né? Já que eu não tenho filho, então deita com ela aí e aí nós vamos ter esse filho tão prometido do eterno, né? E aí Abraão acha isso sensacional, ele nem pestaneja em, em aceitar e diz, é mesmo, mulher? Traz aqui a mulher. E aí ele deita com... com... Ele deita com Hagar e ela engravida, né? E aí ela olhou com desprezo para sua senhora. Por que será isso, gente? Eu acho que aqui no verso 5 vai nos responder. Por que que Raga olha para Sarai com desprezo? Vamos lá. Então disse Sarai a Abraão: "Minha violência seja sobre ti. Eu te dei minha serva no teu colo." vendo agora vendo agora ela vendo ela agora que concebeu ou seja que está grávida sou menosprezada aos seus olhos o eterno julgue entre mim e ti gente abraão sempre quis ter um filho abraão já era um senhor né ele já tinha idade avançada finalmente uma mulher que não é a dele engravida dele imagina o chamego desse homem o, não o chamego não o cuidado desse homem com essa mulher que estava grávida dele tanto tanto que olha só o que que Sara diz aqui ele não, ela não diz assim ó que o eterno julgue entre mim e Hagar, olha o que ela diz que o eterno julgue entre mim e ti Entendeu? Era Abraão que estava com cuidado demais com Hagar. E aí isso fez com que ela pensasse Hagar: Ah, agora talvez, né? Eu sou mais do que a minha senhora, né? E aí Sarai, ou talvez não, ou talvez seja só a cabeça de Sarai com o ciúme do marido, colocou na cabeça que a outra estava olhando para ela de olho torto com nariz empinado, né? E aí, com o ciúme do marido, ela fala isso pro marido. E olha só o que que Abraão diz. Ele diz assim: é a tua serva, faz com ela o que tu quiser, né? E aí o que que Sarah faz? Ela humilha tanto a pobre da da, da Hagá que ela foge. E nessa fugida aparece um anjo para Ragá que fala para ela voltar para sua senhora, né? Voltar para sua senhora, se humilhar debaixo da mão dela, e aí, se humilhando debaixo da mão dela, ele promete a ela que a, ele aumentará muito os seus descendentes. Eu não vejo, eu não vejo em lugar nenhum aparecendo anjo para Sarai, mas apareceu para Hagá, porque ela estava sendo humilhada. E aquele que é humilhado é exaltado pelo Eterno. E ela se humilhou também, voltando para casa da sua senhora, para o jugo da sua senhora. E aí o Eterno cumpre aquilo que ele promete. E agora, para a gente terminar, gente, vamos passar correndo por aqui, que o tempo já passou demais. O pacto eterno e as três promessas. Eu peguei... O Eterno, ele faz primeiro o... Um a promessa, sete promessas, né, a, a, a Abraão, e depois ele compacta tudo isso em três promessas, né? Ele diz que ele fará dele pai de nações, que ele será o seu Elohim e o Elohim dessas nações, e ele dará a terra aos descendentes deles. Vamos ver mais ou menos um pouquinho, correndo, correndo mesmo, porque a gente já tá passou demais, daqui a pouco chega o nosso querido Daniel para fechar com chave de ouro aí a porção dessa semana. E aconteceu quando Abraão tinha 99 anos, apareceu Adonai Abraão e disse, eu sou El Shaddai, ande na minha presença. El Shaddai é aquele, é traduzido como o Todo-Poderoso, né? Mas, na verdade, quer dizer que é aquele que cuida como se fosse uma mãe que amamenta o seu filho, né? Ou seja... O eterno estava cuidando de Abraão como a mãe cuida do seu filhinho no seu colo, amamentando ele, né? Ande nos meus caminhos, seja, seja também, seja puro, perfeito, sincero, né? Sincero, puro, perfeito, como, como aquela criança que está ali sendo amamentada pela sua mãe, né? Esse é o El Shaddai, aquele que dá que pega você como uma mãe pega sua criança no colo. E você deve ser puro diante dele como essa criança que está no peito da sua mãe sendo amamentada, né? E aí o Eterno diz que ele vai, é, concederei a minha aliança entre mim e você e aumentarei muito, muito o seu número, né? E aí ele, eu mostro. É, e aí, Abraão cai sobre a sua face e o eterno continua de, dizendo: Eu mostrarei minha aliança contigo e você se tornará por pai de multidões. Então, é só o pai de Israel. Não não, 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 não é, não é. É pai de multidões e de nações. Tomaram para si como pai somente deles. Mas ele é pai de multidões de nações. Todos aqueles que entram nessa aliança se tornam filhos de Abraão. E até das pedras o Eterno pode formar filhos Abraão. E não será chamado mais o teu nome Avram. É, mas o teu nome será chamado Abraão, pois pai de, multi, de multidões de nações te concederei ser. Vamos correr, vamos correr, vamos correr para dar tempo. E esta é a aliança que guardarão entre mim e vocês e entre a tua semente depois de vocês. Todo macho será circuncidado por vocês. E vocês circuncidarão a carne do prepúcio de vocês, e será por sinal de aliança entre mim e entre vocês. E assim como o eterno estabeleceu um sinal no céu como aliança entre todos os seres vivos, ele também vai dar um sinal a Abraham da aliança que ele fez com ele. E que sinal é esse? É a circuncisão. Né, do prepúcio do homem. Aí, mas antes de eu dizer aí, você me pergunte, é, não dá tempo da gente entrar, a gente já tem que terminar, tá bom? Mas eu vou deixar, se o professor é, Daniel não trouxer esse assunto, eu vou deixar para vocês na, na descrição do vídeo um link com o vídeo que o professor Marcos Felipe vai explicar muito bem, de uma maneira muito bem humorada, né, sobre esse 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 sinal da aliança, tá bom? É, por isso a gente vai só passar por ele. Mas aí você me pergunta: Eu preciso me circuncidar? Não, você não precisa não. Se você perguntar assim, não preciso não. Né? Se você tá perguntando desse jeito, agora se você quiser se circuncidar, quem é que vai te impedir? Mas eu quero mostrar algo para vocês. Vamos lá, para gente, a gente fechar esse assunto e terminar. Circuncidem o prepúcio do vosso coração. E o pescoço de vocês não endureçam mais. Está lá em Devarim 10,16. Então confessarão sua iniquidade e a iniquidade de seus pais com suas transgressões com que transgrediram contra mim, como também que andaram contrariamente para comigo. Tá lá em Vai 26:40 e 41. Eu também andarei com eles contrariamente é, e os fiz entrar na terra de seus inimigos. É, se então circuncidarem o coração de vocês e se humilharem, e então é, tomarem por bem o castigo da sua iniquidade. Aqui está a verdadeira circuncisão que El Shaddai deseja do ser humano. Sim, se você quiser, você tem que primeiro circuncidar a sua carne começou com Abraão por aí. E aí Abraão vai circuncidar o seu coração. Abriu o seu coração para essa aliança. A partir daí, ele abre o seu coração para essa aliança e se torna o pai da fé. Com erros e acertos, porque ele continua sendo um ser humano. Mas, o que o eterno quer do ser humano é isso, que circuncidem o seu coração. Porque não adianta você ter a sua carne circuncidada se o seu coração está fechado. Não adianta nada. E é isso que Paulo Shaul tenta explicar muitas e muitas e muitas vezes, nesse debate interminável de circuncisão, certo? Pena que não dá da gente entrar profundamente sobre isso. E aí vem aquilo que Abraham tanto espera, gente! Olha só o que, que o Eterno vai fechar essa porção falando para Abraham! E abençoarei! É... E abençoarei ela, né? Sarah. E concederei dela para você um filho! E irei abençoá-la e se tornará por nações, reis, povos é, dela haverão. E caiu Abraão sobre sua face e deu risada. Aqui, ó, Isaac, risada, <laughs> e disse no seu coração: para um homem de 100 anos haverá um filho e Sara tem 90 anos haverá um filho? Gente, muita gente diz que Isaac foi chamado Isaac porque Sara riu. Na verdade, quem riu primeiro foi Abraham. Aqui, ó. Foi ele que riu primeiro. E quem ri por último ri melhor. Quem riu por último foi Sara. <laughs> <laughs> né, mas quem riu primeiro foi Abraham, e então o Eterno mais na frente vai, vai falar para ele que o nome do filho dele seria Isaac, mas ele ri, né, dizendo esse homem né, de, de 100 anos vai ter filho, só que a, a partir daí, o Eterno, ele abençoa Abraham e traz de volta o seu vigor, tanto que, olha aqui que eu trouxe para vocês, tá vendo? Abraham tem mais seis filhos depois de Sara, ele tem oito filhos ao todo. E com Keturá ele tem seis filhos. O Eterno mostrou para ele que o Eterno pode, né, gente? E aí o Eterno fala para ele que Ismael fique sobre... viva em tua face, mas aí o Eterno diz para ele não. Sara vai conceder um filho e ele vai se chamar Itzá, quem riu primeiro foi Abraão E Itzá recebeu o seu nome por causa desse riso, né? Então, gente, esse foi o nosso pequeno resumo. Nós já passamos da hora, tá bom? Eu espero que o Eterno ele tenha falado o seu coração. A próxima porção é a porção de número 4. Está em Bereshit 18, 1 até o 22, 24, tá bom? E eu espero que o Eterno ele tenha... Falar ao seu coração. E que sejamos como nosso pai Abraão, o homem que andou todos os seus estágios, e a cada estágio, cada um dos seus estágios, ele aprendeu mais e mais e mais sobre o eterno, fortalecendo a sua fé até chegar ao ponto lá na frente dele ser considerado o pai da fé. E. A todos vocês, o meu todo Rabá, que o Eterno os abençoe, os guarde, que o Eterno os proteja, que o Eterno os abençoe. Esse foi o nosso pequeno resumo, pequeno que foi grande, né? Já tá uma hora e pouco, vamos lá pra gente terminar. E daqui a pouquinho o nosso querido Moré Daniel volta aí para fechar é, esse dia de Shabbat tão, tão, tão lindo. E eu... Vou sair daqui a pouquinho, porque vai ter um tal de um eclipse e eu tô com tudo preparado lá fora para <laughs> fotografar e filmar essa parada. Então, gente, ó, um chavu à todos para todos vocês, para mim já é chavu à né? E que o Eterno nos abençoe. Vamos de para pra gente fechar esse dia. Meu muito obrigado e que o Eterno os abençoe. E eu digo a vocês. Que nós ve nos veremos outra vez quando a nuvem parar. <silence> adonai veesh mere ha adonai paam na ele ha je hote ka sadonai